Ele está aí com. Ele é da comunicação social provincial. Temos também o nosso irmão David. Obrigado. Obrigado. É o delegado municipal do Tomboa. Por último, eu estou falando. Chamo-me Eduardo Praia e sou secretário para a área da educação. Amém? Muito obrigado. Assim, no. Dirá as ordens posteriores que não podemos atender em lugar, mas nos pedirão de antecipadamente que deve ter já alguns cópias de direito e fotografia, tudo aí. Então, isso é para quê? Se nos enviarem mais uma mensagem agora dizendo porque nós estamos a trabalhar até ontem, quando conversei com o presidente, até enviou saudações para todo o Calumbi. Para nos orientar o que é que vamos fazer já com esses processos urgentes. Então, quem não trazer bilhete, confiar naquele bilhete lá. Às vezes vamos lá, não tem bilhete, só deixou lá os dados. Estás a ver como é que é? E quando você errar, melhor errar é falar. Se errar no dinheiro, fica bom. Deveria receber 10, nem 10, nem 1000 e meio, porque o teu nome só tem nome, não tem bilhete. Dá para inserir o dinheiro? Não. Então, esse processo é outro. Nós, cada dia, cada hora e momento, recebemos orientação. Tudo que estamos a falar é atualizado, não é algo passado. Não. Passado já ficou. Agora estamos no presente. Isso tudo é novo. Então, vão trazer mesmo. Quem não trazer, vou repetir mais, quem não trazer a cópia do bilhete em duas fotografias. Então, o que é que vamos comunicar de novo na rádio? Nós vamos falar outra coisa. Se calhar vamos já dar um relatório que, olha, já recebemos X documentos e nós já enviamos para Luanda. E você que não trouxe, então não seremos culpados. Nós vamos falar na rádio. Também vamos comunicar nas igrejas. Chamo para o Cassini, o nosso chefe. Deu para entender? Não, está bom. Sim, senhor. Muito obrigado. Nós precisamos dos processos até mesmo hoje. Depois de sair, porque vais ter que trabalhar mesmo. Vai ver já como é que o trabalho, vamos te descarregar. Vamos pedir ajuda aqui às irmãs, para ver mais alguns secretários que foram organizados aí, depois da tua ausência. Vai ver que eles vão manejar muito rápido aquele trabalho e vamos para frente. Faça a boca. Está bem esclarecida, então. Queria só que falar sobre a questão de toda a gente ter acesso para ir trazendo o processo. E aí, quando estamos baralhados, não temos direção certa. Ou vamos para aqui, ou vamos para aqui, ou vamos para aqui. Agora, o tio Zé fica no Rio Zé Caribe. Será que o Platão também vai lá? É isso. Muito obrigado. É isso. Nós queremos dizer o seguinte, a localização, quem escreve, nem sou eu, nem está um pouco aqui, a vice, nem o nosso tesoureiro. Se escreve, porque ainda não temos gabinete. Então, quem escreve é mesmo ele, ele já tem secretários também. Alguns não estão presentes aqui. Além do nosso secretário aqui atrás, que nós já referimos, temos outro secretário também no município. Mas queremos indicar a localização, estamos a trabalhar, onde vem o fruto disto aqui, na ausência desse gabinete que já não estamos. Sinta o meu João. A pagatura se colar, para eu não trabalhar aqui. Mas se não vê sinais, eu achei que já se virava. Estamos a trabalhar na casa do nosso tesoureiro. Ele é o senhor reverendo e pastor. Aqui, quem vai parando? Acho que ele é melhor ele dar a direção. Se calhar eu posso errar. Mas
Quem vem da escola universal? Igreja universal. Não tem aquela entrada? Que aqui tem uma igreja que está em obra. A Rua da Maternidade. A Rua da Maternidade. Quando passamos em frente da maternidade, estamos ali. Aí no entrocamento que vem do Chirupela. Não tem a igreja universal? Exato. Mas isso também não é problema. Ele tem um número de telefone. Vai deixar o contato para todos. Então, é lá onde nós estamos a trabalhar, porque tivemos... Temos feito a comunicação na rádio. É, temos uma perspectiva é que haverá um dia, vamos fazer uma convocatória para que os nossos mais velhos, nossos avós, nossos irmãos que aceitaram o convite para o registro, vão aparecer na TVA. Nós queremos esclarecer os documentos vindo da direção nacional, conforme acabamos de ouvir a leitura dos mesmos. É para dizer que eu não vou repetir o que nós ouvimos na leitura, é isto mesmo, apenas vou esclarecer cada documento, qual é o seu efeito. Isso vem ali a dizer que o enxofre também tem 18 anos. É bom que se registre, porque os que amanhã poderão ir ser pescador naquela área, tem que ser um jovem, não é nas suas doces avós. Só o avô vai passar ali e receber um peixinho que eu pesquei em nome desta pessoa. Então eu vou ser trabalhador ali. E isto para amanhã não acontecer, conforme já ali o nosso chefe diz. Uns vão estudar nesta escola que estão a construir. Para isto não acontecer, que olha, o tio mesmo afinal não me falou só, então eu vou já ser registrado. Porque afinal, isto é uma nossa empresa. Eu até vi um documento ali que tem um certificado disso. Este documento ali me deu uma coisa ali. É. Afinal, hoje também. Porque isto não tem cunha. Esta empresa aqui não tem cunha. Isto já não. Para que isto não aconteça, então é bom que vamos